Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Júlio Filho, enviado do 1-2 Esportes na Copa do Mundo do Qatar. Copa do Mundo que chegou ao fim da fase de grupos nesta sexta-feira e, como vem acontecendo quase que diariamente, não poderia deixar de acontecer hoje com zebras, resultados surpreendentes, a começar pela seleção brasileira. O Brasil entrou em campo contra Camarões aqui atrás de mim no estádio de Lusail e mesmo com o time reserva escalado pelo técnico Tite, era amplo favorito a vencer. A seleção africana teve chances de marcar, teve chances de matar o jogo, não conseguiu, foi castigado no final. Vitória de Camarões por 1-0. Resultado que, no entanto, não muda a situação do Brasil no grupo. O Brasil se classifica em primeiro da chave, porque no outro jogo do dia a Suíça venceu a Sérvia por 3-2, foi aos mesmos 6 pontos do Brasil, mas ficou atrás nos critérios de desempate. Já no grupo H, outra grande surpresa, até antes do início dessa rodada, pouca gente citava a Coreia como uma das possíveis classificadas, mas a equipe asiática venceu Portugal por 2-1 de virada e garantiu a classificação na segunda posição do grupo H, que teve o próprio time de Portugal como líder. Apesar da derrota, Portugal classificou-se em primeiro. Já no outro jogo do dia, o Uruguai venceu o Gana por 2-0, mas tanto o Uruguai como o Gana desclassificados. Bem, então o Brasil conheceu hoje o seu adversário nas oitavas de final. Teremos Brasil e Coreia do Sul já na próxima segunda-feira, viu pessoal? Anote na agenda aí, Brasil e Coreia, segunda-feira, 16h, pouco tempo de preparação, o que é um problema para o técnico Tite. Tite teve mais uma dor de cabeça hoje. O lateral esquerdo Alex Telles saiu de campo lesionado, saiu inclusive chorando. A gente ainda não sabe o tamanho da gravidade da lesão dele, mas é certo que é um problemaço para a comissão técnica, porque o Alexandre, o lateral esquerdo titular, também está lesionado com um problema de quadril. Então os dois laterais esquerdos do Brasil estão lesionados, assim como o lateral direito Danilo e, é claro, camisa 10 Neymar. Inclusive Neymar, Danilo e Alexandre estiveram aqui hoje com a seleção, viram o jogo junto dos companheiros. A gente ainda não sabe se algum deles estará à disposição para a partida de oitavas de final. Bem, oitavas de final que já começam amanhã, a Copa segue a todo vapor. Teremos Argentina e Austrália e Holanda e Estados Unidos. Lembrando que a partir de agora é mata-mata, quem perdeu tá fora. Então a Copa vai ganhar contornos decisivos aí. Vamos recapitular aqui para a gente terminar esse boletim todos os confrontos dessas oitavas de final. Então, Brasil e Coreia, Suíça e Portugal, confrontos definidos hoje. Temos ainda Holanda e Estados Unidos, Argentina e Austrália, duelos que já acontecem neste sábado, né, que abrem as oitavas de final. E para completar, Inglaterra e Senegal, França e Polônia, Marrocos e Espanha, Japão e Croácia. Bem, pessoal, por hoje é só, tá certo? A gente volta amanhã com mais informações diretamente aqui do Qatar. Valeu!